das colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Dois. Três. Quatro. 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 Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Gypsy, Gypsy, La La, La La, Bo, Teletubbies, Teletubbies, dizem oi, oi, Tinky Winky, Gypsy, La La, Bo, Teletubbies. Aonde foram os Teletubbies? Um dia, na terra dos Teletubbies, era hora dos Teletubbies fazerem ginástica. Estiquem os braços e relaxando. Estiquem os braços e relaxando. Estiquem os braços devagar. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Pule. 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 Ginástica, ginástica, ginástica. De novo, de novo. De novo. Levantem os braços e relaxando. Estiquem os braços e relaxando devagar.
cima, para baixo. Para cima, para baixo. Pulem. Pulem, pulem. Levantem os braços e relaxando. Estiquem os braços e relaxando devagar. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Pulem. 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 Levantem os braços e relaxem. Vamos fugir. Estiquem os braços. E relaxando devagar. Levantem os braços e relaxem. Para cima, para baixo. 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 Pulem. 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 Os Teletubbies adoram fazer ginástica. E os Teletubbies adoram correr. Tinky Winky, Gypsy, Lala. Olha, olha. Bolinha de ping-pong. Arremessando. Eu jogo a bolinha. Tenta acertar a bolinha de ping-pong. Eu acertei. Eu acertei outra. Outra. Mais uma. Disco. Arremessando.
cabeça. Eu jogo por baixo da perna. Eu jogo no chão. Eu jogo de novo. Eu jogo pro pé. Jogo pro João. Eu jogo pro alto. Bolinha de ping-pong. Arremessando. Eu jogo a bolinha. Tenta acertar a bolinha de ping-pong. Eu acertei. Eu acertei outra. Outra. Mais uma. Disco. Um dia, na terra dos Teletubbies, Lala e Po estavam brincando juntas com a bola. Brincando com a bola. É. Lá vai. Ui.
Caiu! Caiu! Pô, lá vai! Caiu! Pô, caiu! Que Dipsy estava com a bola. Ah, Dipsy! A bola! Dipsy tá com a bola! Dipsy tá com a bola! Dipsy! Joga, joga! Oi! Que isso? Ah, Tiki Wink! Tiki Wink! A bola! Os Teletubbies se amam muito. Se amam muito! Opa! Hehehehe.
Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Bu. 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 De novo. É, de novo, de novo. De novo. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau.